Yo, como é que é, bros? Sejam bem-vindos aqui a mais um fucking vídeo. E bem, pessoal, eu não sei se vocês todos viram o último vídeo na Repro Power, mas foi dito nesse vídeo que eu ia colocar espaçadores e um blow-off. E adivinhem, passou uma semana, nem tanto, e já chegou os espaçadores. Obrigado, Cardoso. Já chegou os espaçadores e também já chegou o blow-off. Foi mesmo muito fácil. Por isso, rapaz, sem muito mais demoras, eu vou pegar no fucking Type R, vou para lá e vamos lá ver como é que vai ficar. Por isso, se vocês quiserem mais upgrades ao Type R, mano, vamos arrebentar o like, meu. Vamos arrebentar os 30 likes neste vídeo. Foda-se. Caralho, meu. Só queria 30 likes. Pá. Então, oficina, estás bom, rapaz? Está tudo bom. Vais ver o carro a fazer um barulho Quero agora, ouvir, quero ouvir. Aproveitem para ver bem como é que está o Type R. Ok? Porque nós vamos colocar os espaçadores, por isso, os pneus. Como podem ver, estão para dentro. Está aqui o meu dedo e ele vai. Yeah. Olha, é isto. É isto que ele está para dentro. Yeah. Vai ser uma diferença. Yeah, vai ser uma diferença fixe. Bem. Olha o senhor F. Estás bom, senhor F? Está tudo. Está todo. Já chegou o material. Foi Este rápido. do material foi rápido. O que é que nós temos aqui? Isto aqui, esta caixa faz parte da blow-off. O blow-off está aqui. Está aqui a dita cuja, que é o que vai encaixar aqui. E está aqui isto, que é o que vai tapar a dampa original. E Yeah. este é o que vai fazer a descarga por aqui. Vai ficar fixe. É isso que vai É isso fazer. que vai fazer. É isso que vai fazer. Será que ele faz? Não, não vai fazer. Não faz. E aqui os passadores. Jesus. Agora vamos deixar o carro aqui para ele trabalhar à vontade no carro. E opá, estou ansioso para ver como é que vai ficar. Bem, pessoal, já almoçámos e recebemos uma má notícia. Recebemos uma má notícia, pá, não gostei, mas ele não tem culpa nenhuma. E o fornecedor, como é o nome, caramba? Dos espaçadores. Exatamente, dos espaçadores. Trocaram e veio por engano. Opá, veio qualquer coisa por engano e nós não vamos conseguir pôr os espaçadores hoje. Mas o mais importante é que o blow-off já está montado no motor e nós vamos ver hoje como é que vai ficar, se vai ficar uma diferença assim fixe. Os espaçadores, ele vai ter que enviar para trás, ele já mandou vir os corretos para o Type R, vai mandar os outros para trás, por isso, se vocês quiserem um vídeo à parte, só da parte dos espaçadores, vocês digam aí nos comentários, se vocês acham que não vale a pena, eu não faço. Pá, isso já é com vocês. Estamos agora a chegar a Repro Power, vamos lá ver como é que ficou o blow-off. Explica aqui, o que é que se passou? O que é que se passou com os espaçadores? Que estou triste. Vieram trocados. Vieram trocados? Os passadores vieram trocados já. A medida veio errada e não dá para meter lá. Eu já mandei trocar. Mas o que? Vem maior? Sim. Um bocadinho. Pois. Como é que está o carro? Está a afinar agora para aquilo. Está a afinar a mãe. Está aqui. Está aí dentro? É ali que fica o blow-off? Olha, está ali, está. A mãe conhece, Agora vai soprar. Agora vai assobiar, filha da puta. Bem, vamos ouvir o barulho, como é que está? Manda! Ui! Segura-te! Agora sim, meu. Agora sim, meu. Fixe agora. Está do caralho. Agora. Está do caralho, meu. Foda-se. Estou ansioso para dar uma volta agora. A mãe, segura-te! Espera aí, deixa eu abrir. Ai, oh, mano, o que, mano? Isto agora sim está a subiar. Ai, eu... Ai, oh, mano, o que? Agora vais estar sempre a fazer isso. Ai, agora vou estar sempre a fazer esta merda, mano. Ai, ai. Opa pessoal,
Vamos sair. Sou o novo Jamie Drake agora, pelos vistos. Mais uma vez, mas obrigado aqui à Repro Power, ao Sr. Ivo. Muito obrigado, meu. Qualquer coisa, já sabem, passar aqui. Isso é uma merda. É Matosinhos, isso é uma merda. Em Matosinhos, se alguém Também quiser festa. fazer uma cena ao carro, pá, de 100 cavalos para 500 dá. Mas portanto, olha, muito obrigado. Bem pessoal, arranjei-me aqui umas pessoas para ver o que é que eles vão achar do resultado. Não fazem a mínima ideia do que eu acabei de fazer no carro. Ei, oh, mano, ganda bufa. É bem fixe, não é? Agora vou-te fazer sem mudar a velocidade, para tu veres. Só assim uma coisinha, está bem? Vou só acelerar, não? Que fixe, mano. Ei, do caralho. É pessoal, é a vez do Cardoso ver o que é que ele acha do carro. Normal. Estás a ver o barulho? A cena das mudanças, não é? É. A transmissão. Transmissão, não. Aí tipo, eu acelero. Está fixe. Parece carro de competição. Ah, Já, está muito fixe. estou a ver. É aquela cena do. Vou mesmo pôr aqui. E eu se calhar sei lá fora, não sei. É mais lá fora. Yeah. E bem pessoal, e chegamos aqui ao fim do vídeo. O blow-off, estou 100% satisfeito com o blow-off. Está fixe, não está, Vicente? Eu acho que o pessoal gostou, é uma cena diferente. E era exatamente isto que eu queria. Se não for o som do Toyota Supra, é igual, tem que ser este. É verdade, é verdade. Vai. Pronto, veste como ele gostou? Se vocês quiserem um vídeo à parte só sobre os espaçadores, e não sei se vale a pena, mas eu vou deixar isso ao vosso critério. Vocês digam aí nos comentários se vocês quiserem ou se não vale a pena. É isto, estou satisfeito com o carro agora. Agora falta os passadores, mais uns upgrades que eu vou fazer na FM Competition e tenho o carro finalizado. Por isso pessoal, vamos arrebentar pelo menos os 30 likes neste vídeo. Não, 40 likes desta vez, 40 fucking likes, e seguirem-me no Instagram, Jamie Drake HD, se vocês quiserem 7 domingos por semana, tá bem? Por isso, de resto, não tenho muito mais a dizer, espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem, bros. Peace!